a pessoa com os olhos no coração. A medida de amar é amar sem medida, olhar outra pessoa com os olhos do coração. Da felicidade, encontramos a felicidade quando nós tornamos um outro alguém feliz. A medida de amar é amar sem medida, olhar outra pessoa com os olhos do coração.